Knowledge Workers. Oi para todos. É como nosso convidado do Spotlight costuma iniciar seus vídeos. Muita gratidão a você, Takeshita, por ter aceito o nosso convite e por participar desse momento aqui conosco para falar de um assunto bem delicado para uns e bem incômodo para outros. Mas é preciso falar e informar as pessoas porque muitas estão sofrendo caladas, achando que estão enlouquecendo. Gratidão por você estar aqui conosco. Oi, Cláudia, e oi para todos, né? Vamos entrar num tema aqui que corre por fora, né? Até mesmo pelas pessoas que estão dentro do universo espiritualista, vamos chamar assim, né? Esotérico também e tal, e que quando abordam o tema, né, os reptilianos, o fazem de uma maneira muito confusa, tenho percebido isso, né? Ou, enfim, ficam apenas reproduzindo a questão dos reptilianos, né, como uma forma de chamar público, né? Chamar público, falar sobre eles e de uma maneira que a gente percebe que são pessoas, né, que não tiveram uma experiência direta com esses seres, né? Que no meu caso aqui, para quem não sabe, trabalho já no sentido de bloquear a ação desses seres há mais de 6 anos, né? Mas vamos lá para as perguntas. Eu agradeço o convite aqui de poder estar trazendo um pouco da minha experiência aqui e partilhando com vocês. Então, Taki, eu conheci o seu canal em 2015. Foi quando eu descobri a existência dos reptilianos e como eles agem no astral, até mesmo em corpos físicos, como essências, vampirizando energias e obsidiando principalmente mulheres durante a noite. Você poderia contar pra gente como foi que esses seres específicos surgiram no seu caminho pela primeira vez? Bem, quando eu comecei a trabalhar com os orgonites, eu vim aqui para a Serra da Mantiqueira, isso já tem mais de 6 anos, eu comecei a criar as peças, né, e voltadas para a saúde, principalmente, né? No correr desse processo, né, logo no início, começaram a surgir pedidos, mas você não faz peças de proteção e tudo mais e tal? Proteção contra o que exatamente, né? Eu tenho sonhos assim, está acontecendo isso, eu estou sentindo que eu sou atacada no astral, que eu estou presa, né? E cada vez mais chegavam as questões sobre eu estou sendo atacada, estou sendo obsediada, principalmente mulheres, né, obsediadas sexualmente nos planos astrais, né, porque eu tenho sonhos que eu me lembro de coisas acontecendo, meu corpo às vezes aparece com marcas, com manchas, enfim, e dores na vagina, no ânus, enfim. Era alguma coisa que eu falei, bom, vamos tentar entender o que é isso, né? Nesse início de percepção das ações, né? Porque eu já sabia da existência desses seres, né? Já sabia que eles transitavam pelos planos interdimensionais, que a gente chama de astrais, né? E eu comecei a conversar mais com essas mulheres que estavam sendo obsediadas, né, para entender exatamente o que esses seres estavam fazendo. Nessa troca de e-mails, né, porque todo o processo, enfim, não é pessoal, é por troca de mensagens, eu fui conhecendo algumas mulheres que já estavam tendo essa experiência, estavam sendo obsediadas há 5, 6, 7 anos, né? E elas foram me contando essas histórias, né? E na proporção que eu fui entendendo o que estava acontecendo com elas,
Eu estava também amplificando, digamos assim, me abrindo, entendendo mais a minha conexão com a hierarquia de Miguel, de Arcanjo Miguel, né? E logo de saída, né, eu fui lá para a oficina e fui criar peças que fossem de proteção mesmo, né? E essas peças realmente eu tinha muito claro que eram peças que foram inspiradas pela minha conexão com Miguel, pela minha ligação com a hierarquia de Miguel, e surgiram os Orgonites Guardiões, né? Para contextualizar um pouco, né? Nessas conversas que eu tive com muitas dessas mulheres, essas trocas de e-mails, deu para ficar muito claro, assim, para mim, o porquê eles, enfim, obsediavam sexualmente as mulheres humanas, né? Com que finalidade, né? Com que interesse, né? Essencialmente energético, no primeiro momento, de captura de energia, e de uma energia que eles extraíam durante o ato sexual nos planos interdimensionais, que eram recorrentes, enfim, eles aconteciam e acontecem para a maior parte das mulheres a cada 10 dias, onde elas, enfim, são atacadas, ficam exauridas depois, né, durante 2, 3, 4 dias, inclusive a saúde fica muito abalada, a imunidade cai. Então, assim, esses seres esperam que essas mulheres se recuperem fisicamente para um outro encontro, geralmente de 10 a 15 dias, né? Esse processo, como eu disse, pode estar durando para algumas mulheres anos, né? E geralmente ele vai até o início de quando chega a menopausa, né? Pode começar com uma garota no início da menstruação, né? E uma vida, né? E eu tive casos, inclusive, de senhoras com 60, 70 anos que demoraram para dizer, tinham muita, muita vergonha em dizer e tal, que estavam sendo obsediadas há mais de 10 anos, né? E a maior parte dessas mulheres, quando entravam em contato comigo, era porque estavam com câncer, né? Que é uma consequência de anos e anos de contato com esses seres sexualmente, né? E a imunidade cai e a primeira doença que vem é o câncer, né? Dentre outras, né? Tem muitas doenças sexuais que vão surgindo no caminho, né? E enfim, é um longo processo, mas vamos dar uma sequência aqui nessa conversa, Cláudio, porque eu acho que a gente tem coisas a colocar e pontuando, né? No passo a passo, né? Vamos ver qual que é a próxima pergunta da Cláudia. Não aguardo aqui. Realmente são experiências terríveis, não é? E ainda existem pessoas que, assim, afirmam que existem reptilianos bons, né? Os bonzinhos, que são aqueles que se voltam para o todo, se reconectam com a fonte criadora. E isso é possível? Existe reptiliano bonzinho, Taki? Ah, sim, isso é uma boa questão. Eu tenho visto, agora menos, mas já vi mais, né, nas redes sociais, algumas pessoas se apresentando como: olha, eu sou um reptiliano de essência, mas eu estou me regenerando. A palavra que eles gostam de usar, que estou me regenerando, estou aqui para ajudar os humanos, e como humano, né? Geralmente é um perfil mesmo de uma rede social. E tem toda uma conversa de que ele está recuperado, e que o que a gente viu e que eu vejo, e aí por conta, não é só uma questão, né? Chegam e-mails de pedidos de auxílio por conta desses ataques dos reptilianos, de mulheres que participaram de grupos, mesmo que virtuais, etc., não necessariamente físicos, né, com homens que disseram para elas que eram reptilianos se recuperando, né, e elas passaram a conviver e de repente se perceberam sendo atacadas sexualmente nos planos astrais, né? Então, é conversa, é uma estratégia. Eles são muito bons em criar estratégias, né,
para acessar as mulheres desse planeta. E nós não estamos falando de uma, duas, 100, 200. Né? Nesses anos de trabalho aqui, eu já enviei mais de 1000 orgonites só dos de proteção, só os orgonites guardiões que estão conectados com a hierarquia de Miguel. Mas ainda é um tema assim, desconhecido, né? Muita gente trata isso, como eu disse na questão anterior aí, é uma coisa meio engraçada, meio ficção científica, né? Que acaba não sendo compreendida pelas pessoas que estão ligadas, inclusive, às áreas de cura. Por isso que eu tenho feito alguns vídeos falando diretamente para os curadores, porque eles estão encontrando, né, no seu trabalho, né, pessoas que estão sendo obsediadas, mulheres que estão sendo obsediadas, né, e não estavam entendendo que tipo de situação era aquela. Porque o que é mais conhecido é o tal do espírito que se agrega, o encosto, né? Ou de uma pessoa, né, que muita gente sabe resolver, porque centro espírita competente, sério, né, resolve essa questão, né, com esses seres do baixo astral. E de repente eu comecei a receber também, né, muitos e-mails de gente, pessoa que trabalha com reiki, centro espírita, enfim, umbanda, candomblé. Olha, que é isso que está acontecendo aqui? Porque eu vi seus vídeos e eu passei a achar que são outros seres. Que seres são esses, né? Então, tem todo um processo que eu tenho me dedicado a esclarecer, né, quem são esses seres, o que que fazem, o que que não fazem e tal. Então, como eu tenho dito aqui para muita gente, prestem muita atenção nessas estratégias, porque eles são muitos. Aqui a Terra, as mulheres humanas são tratadas como escravas dentro desses processos, né? E são milhares mesmo, milhares, talvez até, podemos dizer, dezenas de milhares de mulheres humanas sendo obsediadas e não sabem o que está acontecendo, né? Eu acho que deu para dar uma resposta boa sobre isso. Vamos lá, Cláudia, próxima questão. Você pode falar para a gente um pouquinho mais sobre os orgonites e de onde vem a inspiração para criá-los e como é que as hierarquias, né, do Arcanjo Miguel ou similares funcionam nesse sentido de proteção? Eu acho que eu já falei um pouquinho de como me chegou a inspiração, digamos assim, para criar essas peças, né? As hierarquias de luz que trabalham com cura, que muitas de vocês que estão me ouvindo, né, elas estão e se aproximam, se disponibilizam a se aproximar das pessoas aqui que trabalham com cura, né? Seja pessoal do reiki, shiatsu, medicina formal, né, eles estão próximos, eles são seres que nos ajudam nesse sentido, né? No caso do orgonite guardião, eu tenho duas peças, uma que é maior para famílias muito grandes, assim, às vezes tem uma casa com 6, 7 pessoas, onde 3 mulheres dessa casa estão sendo obsediadas. Então é uma peça maior. Porque um orgonite, essencialmente, para quem nunca ouviu falar, eu tenho aqui 140 tipos de minerais diferentes. Então, quando uma pessoa me pede um orgonite, por exemplo, por conta de um problema renal, eu tenho minerais específicos, eu vou selecionar um grupo de minerais e eles vão entrar numa composição de resina, que são 13, 14 peças diferentes, que tem formatos diferentes aqui, que vão ser criados e ser enviados para essa pessoa, que vão ajudar no equilíbrio vibracional, energético, emocional dessa pessoa. Por consequência, vão ajudar os rins a voltarem a funcionar bem, né? É uma terapia complementar que ajuda muito aos outros tratamentos que são feitos e tal. Os orgonites trabalham os minerais. Eles trabalham no campo, vamos chamar de, nos chakras mesmo, né? No campo energético, vibracional de todos nós.
ajudando a realinhar esses campos, ajudando os chakras a, enfim, voltarem a funcionar, né? Porque às vezes vai travando tudo. A questão é forma pensamento. Se a gente tem um trauma, enfim, tem um processo de infância, alguma, isso vira uma doença se você não trabalhou esse conteúdo. Então, o Orgonite, quando chegar lá, vai resgatar esses conteúdos, as pessoas vão ter sonhos, vão passar a ter experiências no seu cotidiano de novo, onde elas vão se encontrar com essas questões que foram para baixo do tapete. Enfim, é um processo de cura, né? Um Orgonite, ele leva alguns meses para chegar num momento onde a pessoa consiga dar um salto. Às vezes é muito rápido, mas às vezes leva um pouco mais de tempo, dependendo de cada caso. Vão Orgonites, como eu disse aqui, por exemplo, para pessoas com câncer, Alzheimer, Parkinson, né? São processos mais longos, né? No caso dos guardiões, enfim, os minerais em si que são selecionados, já presentes ao lado dessa pessoa, eles têm que ficar, todos os Orgonites que eu envio, eu peço, quando são pessoais, para uma pessoa, né? Eles são feitos um a um, que fiquem no quarto que a pessoa dorme, preferencialmente no criado mudo, né, dessa pessoa, porque os minerais que estão ali dentro, o que é irradiado na composição do Orgonite, né, vai, enfim, trabalhar com a pessoa quando ela baixa a guarda, né. No caso dos Orgonites guardiões, né, são deslocados, são convocados no mínimo dois guerreiros da hierarquia de Miguel. Ele se dispõe a isso, né. O Orgonite guardião, seja um modelo padrão ou maior, mais firme, né, para um lugar que tenha mais pessoas, ele é um, como se fosse um farol que irradia um pedido, né? O pessoal da hierarquia localiza ali que houve um compromisso dessa pessoa com a sua cura, com o fim do processo de estar sendo obsediada. Esses guerreiros vão participar do cotidiano físico, eles vão estar próximos do dia a dia dessa pessoa e principalmente vão estar dentro do universo astral, do território interdimensional, né, acompanhando o que está acontecendo lá com essa pessoa. Não só no sentido de bloquear a ação dos reptilianos, mas como também de amplificar a capacidade dessa pessoa ter mais lucidez no que está acontecendo nesses planos. Quer dizer, como eu disse, há uma substância que é inoculada nas mulheres, há a questão emocional de se sentirem prisioneiras e não ter saída, né? Então, os guerreiros são versados nas artes da cura, né? Então, eles vão estar trabalhando em todos esses setores das emoções, corpo físico, bloquear obsessores, ajudar essas mulheres a começarem a ter mais lucidez, né, nos planos astrais, saber, inclusive, a como reagir e rejeitar esses ataques, que é possível isso. Depois de um tempo com os Orgonites, os relatos, os e-mails que me chegavam, olha, Takeshita, é o seguinte, eu estou percebendo que eu estou sendo atacado, eu já intuo um dia ou dois antes que vai chegar a hora ali que o ataque vai acontecer, né? Então eu consigo já me posicionar, sabe, ficar mais atenta e reagir a essas ações. Inclusive, não mencionei isso, as mulheres casadas que dormem com seus companheiros, com seus maridos, quando elas acordam desses ataques e tentam acordar os maridos, eles estão completamente desligados. Enfim, os parceiros, eles são anestesiados, não acordam, porque assim, durante a relação sexual no astral, as mulheres gritam, se mexem na cama, é uma relação sexual intensa, né? Imagina, como eu falei, 7, 8 orgasmos seguidos. Elas acordam, o marido ali está duro, não se mexe, precisa sacudir muito, jogar água na cara para o sujeito acordar, é como se ele estivesse voltando numa ressaca, né? Então, outra pergunta também que eles me fazem, esse guardião, quando a coisa se resolveu, eles vão embora? Não. Os guardiões, os guerreiros, né, que são guardiões também, que passam a participar da vida dessa pessoa, inclusive dos homens, né? Eu acho que não deixei de falar deles aí uma hora, mas eles sofrem ataques em menor grau, né? Bem, eu acho que de 100% dos casos, eu acho que 2 ou 3% são ataques.
Porque as reptilianas fêmeas, elas têm um papel secundário na hierarquia, né? Elas não entram nessa coisa de obsediar. Quando há uma obsessão com o homem, geralmente é uma maga negra, é alguém daqui, né? Quando há obsessão masculina, o que você tem é um obsessor reptiliano, né? Procurando deixar um sujeito maluco, né? Geralmente são caras que têm uma certa importância em determinado lugar que lhes interessa, um chefe de empresa, alguma coisa assim, onde eles querem entrar e atuar, eles querem controlar esse homem. Então eles têm um processo de submissão, de não necessariamente sexual, né? Mas de controle, de se sentir preso, porque eles, no astral eles podem te levar para um território onde você fique preso, né? O que a gente chama de laboratórios, dos centros de comando que existem por aqui dos reptilianos, né? E esse sujeito, eles querem que se torne um escravo também, por conta de outros objetivos, né? Então, como eu dizia sobre os guerreiros, esses guerreiros vão estar acompanhando essa pessoa, inclusive estendendo a proteção às outras pessoas da casa, né? Enfim, eles vão estar atentos ao que está acontecendo no contexto todo ali. E crianças, né? Porque o que acontece, deixa eu contar isso também, porque é muita coisa, mas a gente vai lembrando aqui e vai contando. Quando uma mulher, por exemplo, já bloqueou os guerreiros da era que ajudaram, essa mulher a bloquear, ela não está mais, né? Eles tentam balançar emocionalmente essa mulher, atacando uma filha, atacando a sogra, enfim, alguém com quem essa mulher tem uma relação afetiva, emocional, né, para desestabilizá-la, né? E aí então os guerreiros realmente vão estar cobrindo, e é por isso que eu crio aqueles orgonites de porte que eu falo, que são os tubos de cobre com minerais dentro. Então uma pessoa numa casa tem um orgonite guardião, ela tem um orgonite de porte que ela leva com ela quando vai trabalhar, quando sai e tudo mais e tal, né? Que ele é um GPS, digamos assim, para os guerreiros, e a pecinha em si já irradia um campo de proteção, né? Para os familiares também terem esses orgonites de porte. Porque nós estamos falando aqui, até agora, de seres que atuam no astral. Mas esses seres que atuam no astral conseguem influenciar homens e controlar homens nesse plano, né? Então, quando a gente estava falando aqui agora comentei com vocês, obsessão feita em homens, né? Não necessariamente sexual, mas quando eles passam a controlar homens, que geralmente é que está, muitos homens já não são pessoas lá, vamos colocar assim, de caráter muito bom, já são pessoas do mal, né? São seres humanos que não são do bem, né? Nós temos aí os psicopatas. Praticamente todos os psicopatas têm uma influência direta e são controlados por reptilianos. Um ser humano, nesse caso que eu estou descrevendo para vocês aqui, uma figura masculina, né, pode ser feminina também. Uma figura feminina pode ser uma aliciadora, ela pode aparecer como uma guru nas redes sociais, uma mulher bacana que fala sobre isso, sobre aquilo. Ela é uma aliciadora, ela vai estar criando armadilhas para mulheres serem obsediadas, né? Está cheio disso na internet. Mas no caso de você estar numa empresa e você tem um chefe ali que é uma figura esquisitíssima, que ele é um sedutor, que ele, enfim, procura controlar todas as mulheres ali do setor dele, enfim, da empresa, trata mal os funcionários. Esse tipo, né? Ou como pode ser um cara que viva com essa mulher? Está cheio de psicopata aí casado, né, e tal. Então, o interesse também passa em controlar humanos, né? E esses humanos, no cotidiano de um casamento, por exemplo, né, são pessoas muito más, né? E sexualmente, por exemplo, são pessoas muito violentas, densas, o que a gente vai entender como o sádico, né? É um cara que sexualmente só consegue se realizar
quando e ter prazer através do sadismo, né? Tanto é que tem muitas mulheres que levam anos para separar, escapar desses caras e tal, e são perseguidas ainda. Então, a gente tem também o Orgonite Guardião e os guerreiros trabalhando com casos como esse. Não necessariamente uma mulher que esteja sendo obsediada no astral, mas que tenha em casa um marido que esteja totalmente controlado e a serviço dos reptilianos, né? Muito bom, Cláudio. Acho que vamos tentando ser sintético aqui, o que é difícil. Vai, pergunte logo qual a próxima questão aí. Sem problema algum, tá? Que as pessoas precisam realmente ter acesso a essas informações, né? O seu canal, ele tem muito conteúdo sobre os reptilianos, sobre os obsessores. Tem sido um meio de informação muito relevante a respeito de um assunto que ainda é tratado com muita desconfiança no meio da espiritualidade. Como é que você reage diante disso e diante das ameaças? Porque a gente sabe que isso acontece. Como é que você reage diante disso? O tal da desconfiança no meio, as pessoas que têm essa coisa do se dedicarem ao espiritual, que ali se desdobra para estarem dentro do espiritismo, da gnose, enfim, das correntes todas que se dizem espirituais, né? Eu já ouvi coisas de assim, você inventa uma história sobre reptiliano para vender orgonite. É um negócio. Entendeu? Já ouvi isso, né? As ameaças que a gente sofre, eu acho que no início do trabalho, 7 anos atrás, elas eram cotidianas. Grupo de reptiliano aparecia no Facebook: Taxista, queremos falar com você, porque não sei o quê, nós sabemos onde você está, e pororó. Vinha uma coisa assim mesmo, bem de milícia mesmo, dessas que estão agora atuando aí. Nesse contexto atual aqui no Brasil, né? De ameaça mesmo, vamos pegar e vamos não sei o que e tal. Mas na proporção que eu fui me abrindo à conexão, me abrindo à lembrança de estar conectado com a hierarquia de Miguel, com outras hierarquias, enfim, é um processo, vocês sabem disso, né? As ameaças foram sumindo, desaparecendo. E aí eu fui entendendo por quê. Porque a gente vai também recebendo insights, né? A gente vai tendo sonhos, né? Nós estamos no 3D, eu não sento e converso com um pleidiano, com um miguelino aqui do meu lado na sala, né? A gente está num plano denso, então muitas das coisas me chegam de uma maneira onírica, né? O que chama de sonhos. Então, o que eu sei é assim, criou-se aqui onde eu estou vivendo hoje, na área que eu estou aqui, né? Estou numa área rural, numa zona rural, um campo vibracional, né, de proteção forte, né, que tem essa presença dos guerreiros da hierarquia, né, felinos também aparecem aqui, né, mas essencialmente a guarda é feita pelo pessoal de Miguel, né, pelos guerreiros de Miguel. Então tem uma coisa que acontece que é muito legal, e que voltando para o Orgonite Guardião também acontece isso. Quando tentam algum ataque vibracional, não físico, né? Físico não, nem tentam isso porque, enfim, está numa região muito distante, é uma área energeticamente difícil para se acessar, até fisicamente, né? E se tentarem, vão ter problemas como já tiveram, né? Logo no começo, enfim, essa é uma outra história. As tentativas são de ataques vibracionais. Quando esse ataque é efetivado, né, por uma matriz reptiliana ou por magos negros também, eles me amam de paixão, né, o que acontece? Não só a energia que vem, ela é repelida e volta para onde ela veio, né, como os guerreiros localizam. É uma pista, quando a energia vem e volta, você tem uma trilha. Os guerreiros vão descobrir de onde veio isso e vão lá dizer, boa tarde, estamos aqui, quem fez isso aqui? Vocês vão desligar disso aqui, que geralmente são laboratórios
intraterrenos, né, que eles ficam em bases às vezes, são laboratórios que estão em planos interdimensionais, muito ocultos, difíceis de serem localizados, mas quando vem de lá uma energia na minha direção, né, os guerreiros vão. O mesmo acontece, uma pessoa, uma mulher tem um orgonite guardião na sua casa e ela é atacada no começo, pumba, os guerreiros vão lá e localizam a matriz de onde veio o ataque e rola um confronto ali, né? E aquele lugar é desativado, né? Ele é desmontado, literalmente ele é desmontado. Eu acho que a gente vai falar um pouco depois, mais para frente, dos implantes, né? Mas, por enquanto, eu acho que essa coisa da hierarquia miguelina, dos felinos, está mais ou menos explicado aqui, né? Vamos lá, Cláudia, próxima. Taki, você já falou sobre os orgonites, sobre o orgonite guardião, não é? Mas qual seria, assim, a função específica de cada um deles? Os orgonites são modelos que foram sendo desenvolvidos, criados, né, e são hoje mais de 13 peças, todas elas em torno de processos de cura física e mental. Vamos subentender que as duas coisas andam juntas, né? E para quem tiver, enfim, interesse em entender mais o meu trabalho, eu acho que a Cláudia vai deixar aqui o site que eu tenho, onde tem vídeos lá, onde eu explico mais e falo mais sobre os orgonites, né? Diga, Cláudia, vamos lá. Próxima! Eu ouvi falar que, em casos de emergência, a pedra obsidiana perto da cama pode impedir esses ataques energéticos por parte dos reptilianos. Isso procede? Isso realmente funciona, Taki? Ah, tá. A pedra... A obsidiana é uma pedra... É um mineral muito polêmico, né? Porque ela... Dizem que a obsidiana, por ter sido gerada num processo de vulcão, lava, esquenta, esfria muito rápido, aquela coisa toda, ela não tem uma harmonia vibracional, molecular, né? Que seja boa para as pessoas. Quando a gente faz um orgonite de proteção, no caso do guardião, além da obsidiana, turmalina negra, ônix, tem mais três ou quatro minerais que são de natureza, são negros, são pretos, né? Assim, tal. Tem um jaspe negro, você tem alguns minerais que têm essa característica para o escuro, né? Que são muito bons. A obsidiana, ela ajuda um pouco. Mas se você tem uma turmalina negra, se você tem uma ônix, você precisa ter um conjunto de minerais negros, né, ali na sua cabeceira, digamos assim, né? Mas o que acontece com essas pedras negras? Além de elas, enfim, elas criam um campo que incomoda, né, os seres obscuros, mas essencialmente elas capturam uma energia densa desses seres, né? Elas são esponjas, né? Então elas precisam ser limpas, elas precisam ser levadas, deixadas na terra, no sol, na chuva, lavá-las e tal, senão elas pegam essa energia que elas capturaram, elas jogam de volta para quem está tá perto, pode ser um cachorro da sua casa, para você mesmo e tal, né? Então você tem a cianita negra, eu estou aqui lembrando os nomes, né? Quem está... Tem várias pedras negras. No caso da composição dos orgonites, quando elas são colocadas juntas dentro de uma peça, elas estão com minerais luminosos. Elas estão com ametista, com a cianita azul, com os quartzos, com, enfim, pedras que irradiam campos harmônicos de luz. Então, nessa composição de um orgonite guardião, você tem desde a captura da energia densa por essas pedras negras, né, que dentro de uma peça com esses minerais que irradiam luz, né, elas, enfim, se equalizam, um orgonite é uma coisa autolimpante, né, ele quando tem que capturar a energia ruim do ambiente, ele captura e transmuta, né. Então,
As pessoas têm que entender mais sobre as funções dos minerais. Vão ler sobre turmalina negra, sobre a ônix, sobre a cianita negra, sobre obsidiana, enfim. É sempre legal você ter uma informação sobre... Eu acho mais interessante você ter no seu quarto um cristal de quartzo, o mais translúcido possível, de 3, 4 quilos, no seu quarto de dormir. Esse sim é um radiador de campos de luz que incomoda muito seres obscuros, que limpa energia densa. Enfim, muito mais legal do que você ter uma obsidiana ali no seu, na sua prateleira, digamos assim, né? Bom, pessoal, esta foi a primeira parte do Spotlight com o Domingos Takeshita. Na segunda parte, vamos falar sobre a ação dos magos negros, sobre os dracos, suas bases, sobre implantes energéticos, sobre o processo de ascensão e muito mais. Vamos lá? O papo continua, não acabou não. Paz e luz!